Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje, a gente fez um vídeo com disparos noturnos aqui com a Humbucker CY789, de propriedade do Adriano, que veio hoje aqui especialmente para fazer esses disparos aí que eu não estava conseguindo ajustar, não. Ele conseguiu ajustar e está funcionando filé. Tá bom? Então, fique com a gente aí, até o final do vídeo. Adriano, fala pra gente aí como é que foi o vídeo nosso aqui. Se foi bom, se foi ruim, como é que nós fez. Uai, para o que a gente, como esse equipamento é novo na nossa mão aqui, nós estamos ainda aprendendo ainda a mexer com o equipamento, eu me surpreendi com a capacidade dele. Nós fizemos isso durante o dia e também usando o IR durante a noite agora. Então Como que é o zoom dela é bom? bom, eu gostei bastante do zoom. E o foco dela é O bom, é foco rápido? é rápido dele de ajustar. Você não tem muito problema em ajustar a imagem. É rapidão, você já está com a imagem nítida e Mesma pronto para fazer noite? o abate. Mesma noite. Mesma noite? E o IR dele é bom? Bom, o IR eu me surpreendi, porque nós usamos ele aqui a 40, a 20 metros, que foi a distância do disparo, e usamos também ele a 40 metros, que foi a distância do terreno que nós estávamos usando aqui no campo aberto. Então ele dá uma claridade muito boa. Muito boa. Chegou a ofuscar a imagem quando você usa a potência máxima dele. E ele desregula fácil? Não, aqui os disparos aqui eu dei mais ou menos bem uns 10 disparos. Assim, só à noite, né? Só usando o modo noturno. Só usando o modo noturno, uns 10 disparos e não desregulou. Nenhum momento. Nós acertamos aqui um limão de pequeno porte, que foi um limão pequeno, né? Não foi um limão grande. E consegui acertar o alvo não com dificuldade, Facilidade, né? com facilidade. E você gostou então do equipamento? É show de Show bola, de tá bola. recomendado? Recomendado, recomendo aí. Você já usou o Mega Orelha 3, né? O Mega Isso, Orelha 3. isso. Ele é melhor que o Mega Orelha 3? Pelo que eu vi que nós fez os testes passados aí com o Megorei e com esse aqui, eu vou dizer que de 10 a 1. Pela facilidade, pelo retículo, pelo zoom do IR, então ele supera o Megorei. Agora Só que eu não tenho conhecimento do novo modelo, mas do antigo que passou pelas nossas mãos aqui, eu digo que esse aqui é bem é bem superior. superior, vale a Bem pena, né? superior, bem superior. Você importou ele, né? Você importou ele da AliExpress, você pagou alguma taxa? Paguei, eu fui taxado, né? Infelizmente eu caí aí na Receita Federal e eu tive que desembolsar R$ 780 desse equipamento. Não sei se é o caso de todos. Tem pessoas que é taxado com cento e pouco reais, mas eu mesmo eu fui taxado em 780. Mesmo assim, foi com recompensa para mim. Assim, se fosse comprar aqui no Brasil, aqui no Mercado Livre, eu estava apreciando. Do jeito que esse meu tá aqui é o modelo mais completo, que vem todo completo, o case completinho, ele tá 1.600, a 2.600, 2.700 no Mercado Livre. E ele saiu em torno aí com a multa, eu saí em torno de 2.200. Você foi multado ou você foi taxado? Taxado, Ah, taxado, né? tá, foi taxado. Taxado. E me diga uma coisa, você me fala, ele substitui a luneta tranquilamente no seu uso diário? Sim, ele Substitui. substitui. Porém, a diferença é que ele é um equipamento eletrônico. Você tem Sim. que ter a recarga, uma bateria de reserva. A luneta não. A luneta você instalou, regulou, beleza. Agora é a diferença, né? Mas ele dá para substituir, sim, porque você tanto pode fazer uma filmagem, né? Na hora ali, fazer um abate. De uma ave, de uma galinha, de um pato. Então você pode fazer na mesma hora de Você fazer o abate, pode usar para filmar, filmar, né? filmar. Fazer o seu, se divertir com Isso, ela, tirar fotos, tirar foto. tirar foto do ambiente, da natureza, no que você está tá Bacana. dando, Até para entendeu? observação também, às vezes, Observação, isso. observação, ver se tem algum ladrão entrando na sua casa, você pode também ver à noite, não tem Isso, problema algum, com você pode ver, certeza, com né? certeza. Tem crise nenhuma, não. Com certeza. E da arma, o que você achou da Elite 1 aí com Ah, cano de 24 polegadas? show, ficou muito bonita. Eu mesmo, na minha opinião, eu acho muito lindo a carabina quando ela usa
sobre cano. Então, supressor sobre o cano. Até a minha, a caçadora mais, é supressor sobre o cano, de 24 polegadas. Então, eu achei muito bonita nesse estilo aqui. E o kit, sim, ele é muito bonito. Me surpreendi pelo martelo, que é bem diferente, menor, mais leve. Ele é muito... É outra de arma, um modelo, né? Bem de fabricação muito bonita. Ele, eu achei, gostei do martelo, entendeu? Então a arma ficou muito show de bola. Pessoal, é isso daí. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo e muito obrigado, Adriano, por ter emprestado equipamento e tendo vindo aqui ajudar a gente também a testar ele, porque eu tava tendo dificuldade, viu? Eu tô ficando meio velhinho e tem coisa, não tô nem enxergando direito mais. Pessoal, muito obrigado, viu? Foco da hora, viu? Pense no foco. Seu Clécio, se eu ver aqui, meu. Vamos ver se não acerta o limão ali. Pegou do lado. Derrubou lá. Derrubou? Uhum. Tem mais lá? Tem. Voou longe o limão. O outro. Foi outro? Ah, agora já peguei a mira dela, a manha dela. Pegou a manha? Uhum. E não desregula não, viu? Desregula não? Não. Ela não tá bem centralizada, não. Viu como é que é? Tem que ser centralizada, mas não centralizou não. Mas tá bom. Peguei aqui. Ó. Pronto. Se eu quiser ver a bala caindo. Dá pra ver o chumbo saindo. Tem um limãozinho bem pequenininho mesmo. Vou ver se eu acerto ele, mas ele tá difícil. Bagaçou o limão lá na tábua. Tem. É porque ele correu pra lá. Ele rolado lá pro canto, né? Agora chega bagaçou mesmo. Tem mais dois lá. Acertou. Tem mais um lá no cantinho agora e pronto. Vamos ver se eles bagaçam ele lá também. Bagaço o limão. Beleza. Show de bola. Show de bola. Boa. Olha lá no portão. Oh. Eu tô regulando aqui. É, o zoom, ó, rapaz, o bicho chega ofuscado de foto o IR.